Tente. Eu me alistei pra lutar, não pra ficar de babá. Deus, olha. Transmissão inimiga captada. Ponto de controle aliado por perto.
detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Eco próximo detectado.
Ponto de controle inimigo identificado. Ponto de controle aliado por perto. Ah, meu Deus! A gente conseguiu! Quantos agentes derrubou? Ponto de controle inimigo detectado.
caído. Eu me alistei pra lutar, não pra ficar de babá. Olá, gente. Controle aliado detectado. Thank you.
eles... Meu Deus. Essa foi por pouco. Aliado por perto. Se eu quisesse, dava pra ter virado a gente, Com todos eles.
Tirar o museu viewpoint dos herdeiros vai dificultar bastante a coordenação das tropas deles e a divulgação de mentiras e desinformação. Todas as comunicações desse prédio são comandadas pelo estúdio de produção no último andar. Então vai até lá, acha o lugar e assume o controle. Agora é a nossa vez! Tá vendo ele? Então mata! Thank you.
Vai se ferrar, a gente! Avançando! Os inimigos entrarem no estacionamento ao leste da entrada principal. Você deve conseguir entrar por lá. Transmissão inimiga interceptada. Aqui é o Wade. Então a Division acha que simplesmente pode vir aqui. Eles não sabem com quem estão se metendo. Sem comunicação, aguardem o sinal. Depois encurralem e matem.
fazendo uma busca. Fica de olhos abertos. Atenção! Merda, ele tá aqui! Eu vou pelo flanco! Ok, eu dou cobertura. O quê? Vai, Steve!